E aí, Grima? Alô, alô. Me ouvindo? E aí? Beleza. E aí, Grima? Vamos lá, Bruno. Bruno tá aí? Voltar. Não conseguiu voltar. Não conseguiu? Tá com problema de conexão lá com a PSN, eu acho. Tá. Deixa eu ver quem tá aqui. Só o Léo. E aí, a gente joga o quê? A gente joga no Battle ou saque? O Ou é que que você saque? sabe? Tanto faz. Pode ser. Vamos jogar Tanto um faz. saque. Se fizer raiva, a gente volta pro Qualquer uma Battle Royale. diversão. Caralho, Battle Royale é muito louco. BR também é Aí, legal. BR é legal. Aí, a gente conseguiu uma colocação boa hoje. A gente foi pro 23, não foi? 7, né? Foi isso? 27? 27? Pô, Eu muito acho que bom. foi 27. Aí, você vê, né? É, o fato de a gente ter voltado do Gulag. Quando a gente volta do Gulag, a gente já avança bem mais. Isso aí. É que é uma segunda tentativa, né? É, porque você ganha um fôlego, né? Ou seja, É. até nesse fôlego já morre mais uns tantos aí. O Léo acordou, Grima. Caraca. E ele acordou animadão, tipo, eu tava escovando meus dentes, né? Aí ele entrou no banheiro, tipo, apontando na minha cara. Ah! Eu falei, que isso, cara? Parece o Sérgio Malandro, sabe? Miniatura do Sérgio Malandro. Sai daí. Eu vi a foto que tu postou hoje. Ele Ele tá de máscara. esconde o rosto todo, o cabelo e a máscara. Cabelo, tá Esconde cabeludo. quase o rosto todo dele. Eu vou cortar o cabelo dele hoje. Amanhã. Hoje, né? Já virou. Maneiro. Cara, que engraçado. A gente foi na praia, Grima. A gente Tava maneiro a praia? bancou. Tava bem frio. Muita gente Mas. na rua, cara? Pô, cara, na lagoa especificamente. Na praia não tinha tanta gente, não. Eu vou te mandar um vídeo depois pra tu ver. Dá pra ver bem Eu a não sei quantidade qual é o de gente na praia. critério de poder ir na praia, não poder. Porque a galera vai. Acho que tem um porra de gente que é multada, eu não sei qual é o esquema. Pô, a gente ficou lá, cara, não deu nada não. Tava todo mundo de É. máscara, eu fiquei de máscara, né? Os crianças também. O Léo que eu tirou foto de sem máscara numa hora na praia, eu vou te mandar. Mas porque a máscara dele caiu na água, que ele tava baixando, né? Aí numa dessa que ele baixou, a máscara dele molhou. Aí eu não queria deixar ele com a máscara molhada. Aí eu tirei. Aí na hora que eu tirei a foto, tava sem máscara. Mas a gente tava de máscara. Eu não sei se daria multa. Acho que não, né? Eu tenho ido, Grima. Entendeu? Não é sempre. Tem ido de Entendeu? boa. É tipo assim, uma vez a cada 2 finais de semana. Aí eu vou com o Entendi. Lucas, dou uma volta. Final de semana passada, coincidentemente, eu fui. Aí eu fiquei com ele. Pô, fiquei, cara, acho que 1 hora e meia na areia. É, Pegando sei, sol. essa Entendeu? pandemia tá Porque. foda. Aí eu deixei ele um Poeira. tempão pegando sol na areia. Aí pegou sol. E tem uma hora que a Mari ligou pra gente pra voltar pra casa. Aí eu falei, ei, meu filho, vamos voltar pra casa. Nada, né? Hum? Fala de novo. Falando do exercício, se a gente não faz nada. Meu É, skate tá então. cheio de poeira. Pois é, hoje eu dei uma volta de bicicleta com a Mari. A Mari adorou. Ela falou, ai, adorei o passeio e tal. Eu falei, pois é, Não, cara. o áudio tá cortando a beça nessa parte. É porque tá querendo entrar aqui. É que a gente deu uma volta de bicicleta com a Mari. Entendeu? Aí ela adorou. Entendi. Ela adorou. E é bom mesmo, Vai ficar cara. preso direto, né? Pois é. Valeu a É ruim. pena. Pô, tá demorando a beça. Entrar, né? Vamos ver se vai agora.
chegando na AO. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Inimigo chegando na AO. Foi você que falou nossa? Não. Não foi o maluco então. O que aconteceu? Eu deixei uma C4 dentro do helicóptero. Aí fiquei, já passei, esperando alguém pegar. Quando o maluco foi pego, isso começou a subir. Eu já... Aí ele, nossa. Caraca. É muito engraçado, velho. Tipo, eu nem subi. Ih, lá vem. Foi muito engraçado ele, vem, nossa. Vem, vem cá, ó, nenenzinho. Vem cá, vem cá. Sandy. É o Léo? É o Léo, frenético. Vem, senta aqui, ó. E não tem Peppa Pig, não. Vai se catar. Aí, você vai mimir. Saque. Dinheiro pode ser assegurado através de contratos, Oi. Milhagem e alvos. Marquei um equipamento. Beleza, Grão. Tá bom ali? Tá bom. Marquei, né? Esse moleque é sonâmbulo, cara. Só pode. Ele acorda sempre à noite, assim, né? Porra, tu vê que toda vez ele acorda? Eu vejo. Toda vez que a gente tá jogando, ele sempre acorda. Soldado inimigo a caminho. Alvo da caçada em atividade. Acaba com isso. Preciso de recall na minha porta. O maluco tá aqui em cima. Um amigo matou o cara. Que zoeira. Qual foi? Ele finalizou. Ele finalizou o maluco. O maluco tava se arrastando aqui. Aí quando eu olho pra trás, ele tá finalizando o maluco. Tá zoando. Sacanagem, né? Opa, caçado. Ele tá aí contigo. Tô lá na frente, Grimão. Aqui. Tô voltando. Ah, peguei, mas me derrubaram. Caraca, não foi tu não, né? Oi? Maluco, guerra da carne aqui. Caraca. Ali foi um tiroteio sinistro. Tô bravo. Tá aqui, ó. Ih, caiu, ah, tô chegando. Não acredito, cara, aqui, ó. Fiz. Chegamos. Não deu tempo, né? Porra, eu ainda parei, pensei, aí eu falei, porra, vou antecipar o movimento do cara. Ah, não. Porra, o cara conseguiu porra. Ainda. Dei mal agora. Dei mal agora. Ih, caraca. Peraí, tem. Foram remobilizados? Então vamos lá pro. Como é que é o nome? Aquela caçada ali que tá marcada? É, como é que é o nome? Aqui é o. Concessionário de. Era o porto ali. Concessionário? Opa, aqui no prédio. Acaba com isso. Aqui no prédio. A minha orelha custa um pouquinho. Isso não. Eu diria que está muito melhor.
Caraca, é nesse prédio mesmo. Nesse prédio aqui, do cara? É, então. Tá nesse prédio mesmo. Saiu já. Não, pior que tá aqui, não. Estão lá em cima. Eu vou entrar, entrei. Tô subindo. Hostil chegando na área. Olho no céu. Buscas por como fazer horta em casa cresceram 450%. Caralho, Grima, você matou todo mundo, cara. Eita, também. Explodiu. Fiz a limpa aqui. Caraca, Grima. Sem você, nosso. O sucesso da missão não seria nada. Foi boa essa. Aí, vingança. Aqui, ó. Opa, não é esse. Caralho. É esse. Ah, tá. Caiu. Opa. Tiro. Caraca, tomei. Aí, tomei. Caralho, mano. Tomou de onde? Tomei da casinha ali. O cara tá lá no. Marquei. Pera aí. Tá no próximo prédio. Aqui, ó. Seguindo. Ah, tô vendo. Derrubei. Soldado inimigo a caminho. Tem outro aqui na primeira. Ah, aí, cai. Tem mais pra cá. Tem outro aqui na primeira. Tem outro ali na primeira. Baiazinha. Tá. Vou pegar ele. Logo aqui na primeira. Lá? Eu passei, mano. Ninguém. Aconteceu, não tava aí. É, eu peguei ele. Ele foi pra segunda. Só que o sniper. Eu tô dando a volta por aqui. O sniper me pegou por aqui. Entrei aqui. Tá. Entrei no prédio. Vou subir de novo. Tá, eu tô subindo aqui. Aqui. Opa, peraí. Derrubei outro. Helicóptero inimigo na AO. Derruba ele e recupera o dinheiro. Tô aqui. Inimigo chegando na AO. Oh, cara. Opa, aqui. Tomei míssil. Tomei. Voltando. Tem gente do lado aqui, não tem? Tem. Derrubar ele.
Tá na rua, Roberto? Eu tô na rua tomando tiro do helicóptero, filho da puta. O teto do prédio caiu aqui. Tinha descendo da agora. Valeu. Aí chegou o cara de carro, que é o amigo dele. E ele. Aí, ó. Ah, na outra parte do cara de carro, Grimo. Aí, caralho. Caralho. E tem um cara de carro. Caralho, eu não sabia que a caixa tinha caído aí, não. Opa. Cadê? Droga, eu não consegui ver o cara. Tu tava escondido ali. Eu não consegui ver. Assegurem todo o dinheiro na área. Merda. Eu tô voltando aí. Que realocado? Ah, dá pra voltar lá ainda, tal. Consegue tá, aqui também, indo, não? Tô indo. Vamos ver se eu chego. Depois eu chego no hangar e avanço. Foi tu que caiu? Não. Deixa eu tô avançando. O que atrapalhou a gente foi aquele. Não. Pode desconsiderar. Helicóptero lá. É, então. Ó. Ó, o dinheiro ainda tá lá, cara. Ai, caralho. Helicóptero agora. Onde é? O maluco subiu aqui. E o maluco do nosso time caiu. Bande inimigo acima. Conseguiu matar os dois? Quase. Quase, Grilo, quase. Ai, muito foco que faltou. Aí, Grimo, marquei. Só dá. Droga. Demorei, eu tava jogando o carro também. Era outro. Tô achando que era o cara que eu marquei.
Tô chegando. Isso. Pô, tá acabando o tempo já. Muito divertidão. Pois é, né? Ainda peguei o dinheiro do vagabundo. Eu já ia matar mais um aqui, ó. O maluco tá aqui na minha mira. Caraca. Eu peguei o dinheiro desse último. Pois é, né? Acaba rapidão. Porra. Sacanagem.